Item 7, processo 48.500.36.73.2011.78. Pedido de reconsideração interposto pelas Centrais Elétricas do Pará, S.A., CELPA, em face da resolução homologatória 1995 de 2015, que homologou o resultado da revisão do plano de universalização rural da recorrente e deu outras providências. Diretor relator, Dr. Reive Barros, informo que há pedido de sustentação oral. Em 28 de dezembro de 2015, a Centrais Elétricas do Pará, S.A. CELPA, protocolou o pedido de reconsideração na ANEEL em face à resolução homologatória 1995-2015, de 8 de dezembro de 2015, que homologou o resultado da revisão de plano de universalização rural da concessionária. Em 11 de janeiro de 2016, mediante o sorteio, o referido processo foi distribuído. Em 10 de maio de 2016, foi celebrado o termo de compromisso estabelecendo metas no âmbito do programa Luz para Todos, no período 2016-2018, sendo 28 mil por meio de redes convencionais e 10 mil alternativamente por meio de sistema de geração. Em 20 de maio de 2016, foi recebido eletronicamente pelo sistema de protocolo digital da ANEEL a correspondência CELPA, a de 105/2016, versando sobre os limites de universalização, projeto de recontagem de domicílio CELPA dos municípios 2016. Em 27 de maio de 2016, por meio do memorando 236 da SED, minha assessoria solicitou à Superintendência de Regulação de Serviços de Distribuição, SRD, a emissão de nota técnica sobre o assunto. Em 15 de julho de 2016, provocado pela SRD, o MME informou a ANEEL, por meio do ofício número 126, as metas consolidadas para a CELPA no programa Luz para Todos para o período 2015 a 2018. Em 25 de julho de 2016, por meio da nota técnica 0111, a SRD manifestou-se pelo provimento parcial dos pedidos da CELPA. Em 12 de agosto de 2016, atendendo a pedido do requerente, foi realizada uma reunião na ANEEL com o representante da CELPA e a minha assessoria, ISRD. E em 26 de agosto de 2016, mediante protocolo digital da correspondência CE Regulação 166, a CELPA apresentou contrarrazões em relação à análise promovida pela SRD para 12 municípios, é o relatório. A sustentação oral será feita pelo Dr. Lázaro Serra Soares Filho, representante da CELPA. Bom, bom dia, senhores diretores, bom dia, senhor procurador-geral e senhor secretário. A CELPA inicia a exposição oral aqui, cumprimentando a ANEEL, parabenizando pela forma como a agência conduziu o aprofundamento do estudo da universalização na concessão do Pará. E também aproveito para parabenizar aqui a SRD, em nome do superintendente, o Carlos Alberto Matar, e o Daniel, que foi o especialista que conduziu o estudo da universalização da CELPA. O que nós trazemos aqui para evidenciar a relevância do tema, nós estamos aqui discutindo nada mais nada menos que o segundo maior programa de universalização do país, que é o do Pará. O Luz para Todos, ele vem trazendo certa complexidade na sua execução ao longo dos anos. Então a gente tem aqui números, né? No início do projeto, previa-se conectar 10 milhões de pessoas, e o programa agora em julho de 2016 já conectou 15,8 milhões. A CELPA, responsável pelo terceiro maior programa do país, já fez até novembro de 15, 380 mil ligações. Importante também destacar que algumas dessas ligações elas apresentam alta complexidade, inclusive empregando novas tecnologias, como o exemplo aqui dos postes de fibra de vidro, dado que o acesso a algumas regiões é limitado, né, nas regiões amazônicas, e a gente precisa desse componente que é mais leve e pode ser também até elevado por flutuação para as demais áreas para atendimento. Outro ponto relevante aqui, a destacar, com a evolução do programa, a gente tem que, a partir do momento que o tempo vai passando, a densidade de consumidores ela vai diminuindo, né? Então você tem ali, no início do programa, a densidade, você conseguia atender 9, aproximadamente 10 consumidores por quilômetro de rede. A gente fez o estudo e nesse momento a gente consegue atender no máximo 2,5 consumidores. Em contraponto, o valor dos investimentos aumenta, porque você tem que fazer mais rede para atender menos consumidores. Então, antigamente nós considerávamos o investimento de 2,2 mil para atender, e agora a gente está tendo um custo médio de 12 mil por ligação.
Continuando aqui, esse processo ele tem alguns desafios que a gente tem que enxergar de ordem geral. Os desafios gerais para o setor, lidar pela escassez de recursos da CDE, a sobrecontratação, que impacta no caixa das distribuidoras, a ausência de financiamentos, né, dado que a RGR já foi extinta, e os financiamentos via instituições bancárias estão cada vez mais difíceis para o setor elétrico, né? Necessidade de investimento na qualidade do serviço também, que a gente tem visto que a qualidade tem caído um pouco, então isso requer que as distribuidoras canalizem seus investimentos para a qualidade do serviço. Com relação ao país, a gente tem um cenário que demanda maiores investimentos em infraestrutura. Nós temos agora um cenário político complicado, né, com indefinições de políticas setoriais, e um cenário macroeconômico, né, dado a inflação elevada e outros fatores, que apresenta um impacto tanto na receita da distribuidora, quanto com relação à inadimplência e também o aumento das perdas. E com relação ao programa, a gente tem alguns fatores também que complicam um pouco. Por exemplo, a interferência do MME na execução do programa. Às vezes a ANEEL dá um direcionamento para você universalizar determinado município e o Ministério de Minas e Energia acaba sinalizando a execução de outros projetos. Então esse descompasso às vezes atrapalha na evolução do programa. E também o aumento da complexidade de execução. Com o início do estudo do atendimento a sistemas isolados, que são sistemas que apresentam uma complexidade maior e um custo maior também, isso se mostra como um ponto dificultador aí na execução do programa. Com relação à CELPA, a CELPA ela apresenta alguns desafios regulatórios, né? A gente precisa ainda investir na melhoria contínua da qualidade de energia, do fornecimento. Ainda temos valores de compensações bastante elevados, a gente está pagando ainda 38 milhões de compensações por ano. E temos também que focar tanto na questão do combate às perdas, quanto na trazer a questão da compra de energia também para os limites regulatórios, né, para os 105%. Os desafios da nossa concessão. Assim como as outras concessões, nós temos enfrentado um aumento da inadimplência, o combate às novas fraudes, o número de fraudes reincidentes tem aumentado expressivamente. Estamos também passando por uma implantação de um novo sistema comercial, né, estamos por um momento de transição. E esse investimento era necessário para dar robustez ao processo de atendimento e agilidade. Estamos também enfrentando o desafio de interligar os sistemas isolados, né? Então, nós temos a previsão de até 2019 fazer a interligação dos sistemas isolados. Os desafios do programa Luz para Todos e da universalização no estado do Pará, a gente tem 60 mil ligações isoladas a fazer, mapeadas, e com o trabalho de recadastramento que está sendo feito, existe a expectativa de ser mapeado 160 mil ligações convencionais para atendimento ainda no Pará. Então, a título de informação, isso requeria da CELPA 1,5 bilhão de investimento, caso fosse utilizado recurso próprio, para fazer essas ligações até 2018, que é o limite que a ANEEL determinou para a CELPA universalizar a concessão do Pará. Isso representaria 50% da base de remuneração da empresa. Por que eu apresentei esses dados? Porque o que eu quero trazer aqui aos senhores é que o tema universalização ele ainda carece de uma discussão mais aprofundada. Então a gente está trazendo aqui alguns encaminhamentos propostos. Então a gente gostaria de solicitar inicialmente que a agência promovesse uma discussão ampla, né, do programa como um todo, contando com a ANEEL, o Ministério de Minas e Energia e as outras concessionárias, para que fosse feito um levantamento total das demandas pendentes, né, e os critérios para a discussão do programa. Além disso, também, voltar a discutir as fontes de recursos, as subvenções e os financiamentos para auxiliar as empresas na conclusão da universalização. E, com base nessas informações, definir um plano final, né, utilizando aí critérios de razoabilidade de custos, investimentos prudentes e a modicidade tarifária, também considerando a complexidade de cada concessão. Por fim, eu apresento aqui, a CELPA iniciou aí no início desse ano um projeto de recadastramento, onde nós fomos aos domicílios para mapear a real quantidade de consumidores não atendidos no estado do Pará. Então, a gente fez esse trabalho, né, tá ali, tem algumas imagens de como funciona o recadastramento, e apresentamos essas informações à SRD. Na ocasião, esses 24 municípios de 2016, eles apresentaram em média 4 mil ligações pendentes. E essas 4 mil ligações ainda utilizavam como base IBGE, que é uma base de dados defasada de 2010, e um banco de dados que não era confiável. Então, o levantamento serviu justamente para isso, para a gente mapear qual é a real demanda da CELPA a ser atendida no Pará. Qual é o nosso pleito? Com a apresentação desse relatório de recadastramento, né,
nós pegamos esses 24 municípios e o número de 4 mil, ele pulou para 15 mil. A SRD fez a avaliação, né, dos números levantados e aí determinou, vai determinar nessa reunião que 13 municípios sejam universalizados em 2016. Então, o nosso pleito final é apenas que, dado que será tomado conhecimento hoje os municípios que vão ser universalizados em 2016, a gente gostaria que a universalização ocorresse conforme o cronograma apresentado, né? A gente só tem 6 meses aí, 5 meses para terminar o ano. Então, a gente tomando conhecimento agora, nós pediríamos que a universalização dos municípios ocorresse conforme o cronograma apresentado para a SRB. Muito obrigado, bom dia. Obrigado, Procuradoria. Procuradoria opina pela presunção de juridicidade da decisão a ser proferida pela diretoria. Com a prorrogação do PLT até 18/2018, através do decreto 8.387/2014, tornou-se necessária a verificação da adequação do plano de universalização rural em curso das concessionárias, considerando, entre outros aspectos, a sua capacidade técnica, econômica e financeira para o atendimento das metas. A resolução homologatória 1995, de 8 de dezembro de 2015, foi precedida da audiência pública 048 e acolheu parcialmente a proposta de meta de universalização elaborada pela CELPA, conforme tabela a seguir. Então, na tabela 1, nós apresentamos os anos, os recursos considerados recurso convencional ou sistema de geração, luz para todos convencional ou sistema de geração, e dá um total específico para cada ano, de tal sorte que o valor final corresponderia a 133.349.000 ligações. Para a distribuição dos municípios por ano de universalização, a resolução 1995 homologou o que consta na seguinte tabela. Então, na tabela 2, nós temos aí o ano de universalização, rural convencional, sistema de geração e a definição por ano. Na CELPA, insurgiu-se contra a resolução 1995-2015, argumentando que as universalizações convencionais previstas para 2016 não são factíveis e ainda que a CELPA iria realizar um recadastramento de todos os municípios ainda não universalizados no ano de 2015, cujo resultado poderia apresentar um quantitativo bem superior aos números utilizados para embasar a decisão objeto do presente recurso, e aí com base no IBGE 2010. De forma genérica, a CELPA alega que a meta de 16.938 ligações convencionais estabelecida para 2016 com recurso do PLPT não seria compatível com aquela que o MME teria encaminhado no termo de compromisso firmado de apenas 5 mil ligações e que a CELPA não teria condições financeiras para arcar com essa diferença de 11.908 ligações. Alega ainda que as metas para o atendimento aos sistemas isolados por meio de sistema de geração precisam ser revistas quando da conclusão dos estudos completos a serem elaborados pela concessionária até 30 de novembro de 2016. Solicita a CELPA que a ANEEL dê provimento aos seguintes pedidos. Primeiro, que a faculdade de encaminhar até 30 de novembro de 2016 proposta de revisão do plano de universalização dos municípios da tabela 3 anexa à resolução 1995, conforme o seu artigo 5º abranja também os municípios com ano limite de universalização 2016. E no mérito que o plano de universalização para o atendimento por meio de sistemas convencionais para o período 2018, conforme previsto no inciso 1 do artigo 4 da resolução 1995, possa ser revisto quando da entrega dos estudos completos elaborados pela concessionária até 30 de novembro de 2016. Que o plano de universalização para o atendimento por meio de sistemas isolados para o período 2022, conforme previsto pelo inciso 1 do artigo 4 da resolução 1995, possa ser revisto quando da entrega dos estudos completos elaborados pela concessionária até 30 de novembro de 2016. Na sequência, discorro sobre a análise do mérito desses pedidos em duas partes. A primeira, para tratar do atendimento por meio de sistemas convencionais, e a segunda, para tratar dos atendimentos de sistemas isolados por meio de sistema de geração. Com relação aos sistemas convencionais, para motivar o seu pedido, alega a CELPA que a resolução 1995 estabeleceu meta para 2016 e 16.938 ligações convencionais com recursos do PLPT, mas que o MME teria encaminhado termo de compromisso com a definição de apenas 5 mil ligações e que a CELPA não teria condições financeiras para arcar com a diferença entre o valor estabelecido pela ANEEL e o Ministério da Energia. Tal situação, segundo a CELPA, implicaria a exigência por parte da ANEEL de investimentos superiores aos recursos disponíveis, o que resultaria no desequilíbrio econômico-financeiro da concessão e, nesse sentido, a resolução 1995
seria considerada ilegal. Além disso, segundo a CELPA, o plano de universalização não exequível seria mero fundamento para aplicação de penalidade pela fiscalização, afastando da finalidade pretendida de universalização da área de concessão. Sobre essas questões, pondera a SRD que, embora o novo termo de compromisso celebrado pela CELPA tenha a previsão de 5 mil ligações por meio do sistema convencionais para o ano 2016, a CELPA possui um saldo de ligações executado dos termos de compromisso anteriores da quinta tranche do contrato de Belo Monte. E, nesse sentido, a tabela a seguir apresenta as informações recentemente atualizadas pelo Ministério da Energia quanto às metas do PLPT para o início de 2015 a 2018. Então, nessas metas, nós temos os termos de compromisso anteriores com relação à quinta tranche de Belo Monte, uma previsão estabelecida como meta de 15.909 para 2015, 29.009 ligações para 2016, isso perfaz um total de 44.928. Com relação à sexta tranche e Belo Monte 2, nós temos um valor total de 28 mil ligações previstas para o ano 2016, 2017 e 2018. E novo, do sistema isolado, nós temos uma previsão de 10 mil ligações para os anos 2016, 2017 e 2018, isso perfaz um total de 82.928 ligações. Diante disso, não se justifica a alegação da CELPA de que a ANEEL estaria exigindo investimentos superiores aos recursos disponíveis, visto que as metas e os prazos do PLPT são definidos pelo Ministério da Energia, conforme previsão do artigo 1º, parágrafo 3º, do Decreto 7.520, de 2010. Além disso, a CELPA pode, a qualquer tempo, solicitar à ANEEL que proceda à revisão de suas tarifas, visando manter o equilíbrio econômico-financeiro do seu contrato de concessão. Sobre o primeiro pedido feito pela CELPA para que o artigo 5º da Resolução 1995 abrange os municípios com ano limite de universalização em 2016, observa-se que a CELPA já encaminhou novo levantamento para esses 24 municípios, relacionando um cadastro de 15.644 domicílios não atendidos, de modo que se passará a analisar no mérito as metas já estabelecidas em face desse novo cadastro. De acordo com a CELPA, o levantamento foi feito a partir de georreferenciamento agregado de imagem de satélite, com posterior visita à verificação de interesses dos moradores de fornecimento de energia elétrica, sendo feita a coleta da documentação e cadastro do pedido. Do cadastro encaminhado a 15.644 domicílios, a CELPA informa a existência de moradores que não possuem documentação pessoal, ou seja, CPF ou RG, e que tal situação pode ser regularizada pelo morador até a data prevista para o efetivo atendimento, não devendo ser impeditiva para que o domicílio seja considerado no plano de universalização. Desse cadastro, encaminhado pela CELPA, a SRD excluiu um registro em duplicidade e 3.692 registros que, em nome solicitante, estava preenchido como não encontra-se no domicílio, casa abandonada, casa em construção, ainda não construída, casa ainda não construída. Tais registros não foram validados, considerando não estar caracterizado minimamente o solicitante nem o seu interesse pelo fornecimento de serviço público. A validação do cadastro dos 24 municípios resultou, portanto, num quantitativo de 11.951 ligações, número superior ao considerado anteriormente para os mesmos municípios, que foi 4.368 ligações, ou seja, um acréscimo de 7.583 ligações. A partir do novo cadastro, a SRD efetuou o cálculo do índice de atendimento rural dos municípios, conforme previsão do artigo 4º, parágrafo 5º da Resolução Normativa 488/2012, propondo novo prazo limite para a universalização de 11 municípios que, de acordo com a Resolução 1995, deveriam ser universalizados até dezembro de 2016, mantendo os três demais inalterados. Para 12 dos 13 municípios para os quais a SRD manteve o ano de universalização em 2016, a CELPA, em sua última manifestação no processo, alegou que ainda necessitaria de prazos adicionais para concluir a execução das obras necessárias à universalização, considerando o novo levantamento cadastral realizado e a impossibilidade de concluir tais ligações ainda neste ano, conforme foi destacado aí na sustentação oral. A tabela a seguir relaciona os 24 municípios para os quais a CELPA encaminhou o cadastro de solicitações, comparando o prazo limite do disposto na Resolução 1995, o prazo inicial proposto pela CELPA, a análise feita pela SRD e o novo cronograma encaminhado pela distribuidora. Então, na tabela 4, nós temos uma comparação dos prazos limites de universalização. E aí tem uma relação de municípios, o que estabeleceu a resolução, o prazo de recurso pela CELPA e, finalmente, a proposta final da CELPA, corroborada pela SRD, do qual eu concordo.
Da análise da tabela anterior, ressalto que se busca aqui uma solução que, embora não seja a ideal do ponto de vista dos cidadãos que aguardam pela chegada da energia em seus domicílios, seja a melhor possível em face da complexidade envolvida para o alcance da universalização nas áreas de concessão da CELPA. E dessa forma, entendo que, por manter a análise feita pela CRD, em relação aos 11 municípios para os quais a CELPA havia proposto que o prazo limite de universalização fosse prorrogado de 2016 para 2018, com acolhimento apenas do município de São João de Pirabas, mantendo os demais com universalização em 2017. Em contrapartida, acolho a manifestação final da CELPA que, em função do novo cadastro encaminhado, se faz necessária a concessão do prazo adicional para a universalização de 11 municípios, sendo um para fevereiro de 2017, um para abril de 2017, dois para abril, junho de 2017 e um para julho de 2017 e seis para agosto de 2017. A tabela a seguir resume a nova distribuição do município por ano de universalização. Então, nós temos aí um ano de universalização, saindo de 2015 a 2018, a resolução definida anteriormente e a proposta da CELPA, do qual nós acolhemos, de tal sorte que o final nós teríamos de 143 municípios. Assim, a expectativa é de que até o final de 2017, pelo menos um terço dos municípios da CELPA já estará universalizada na área rural, para o atendimento com a rede convencional, para dos quais passarão a ser considerados os prazos e procedimentos previstos nas condições gerais de fornecimento da Resolução 414. Em relação ao segundo pedido feito pela CELPA, da possibilidade de que o plano de universalização para o atendimento por meio de sistemas convencionais para o período 2018 possa ser revisto quando da entrega dos estudos completos previstos para 30 de novembro de 2016, avalia-se que existe previsão no artigo 5º da Resolução 1905, como transcrito a seguir. Então nós temos... Primeiro, faculta-se a CELPA o encaminhamento até 30 de novembro de 2016 do levantamento cadastral e proposta de revisão do plano de universalização dos municípios, da tabela 3, com o ano limite de universalização de 2017 ou 2018. E no parágrafo 1º, em caso de não encaminhamento no prazo, serão mantidos os anos limites de universalização estabelecidos na tabela 3. Com relação aos sistemas isolados, sobre o terceiro pleito, referente ao atendimento do sistema isolado, a CELPA alega que, com a aprovação do Manual de Operacionalização do Atendimento ao Sistema Isolado, por meio da publicação da Portaria 1521 do Ministério da Energia, foi alterada a composição do recurso PLPT, reduzindo a parcela subsidiada pela CDE de 100% para 90%, com os restantes 10% sendo de responsabilidade do agente executor. E, de acordo com a CELPA, tais percentuais não foram mapeados quando a apresentação das contribuições na audiência pública 048 e pode implicar na necessidade de dilatação do ano limite de universalização do sistema isolado. Sobre essa questão, a SRD argumenta que o comando do artigo 4º da resolução 1995 define o ano de universalização por meio de sistemas de geração em duas etapas, uma até 2018 e a outra a partir de 2019, conforme transcrito a seguir. E nesse sentido, observa-se que a própria CELPA encaminhou uma relação de 10 municípios para ser universalizada até o ano 2018, correspondendo às metas de 10 mil ligações definidas no novo termo de compromisso celebrado no âmbito do PLPT, conforme se segue. Então, na tabela 6, o ano de universalização para atendimento ao sistema de geração, então nós temos uma relação dos municípios, do domicílio a ser atendido e uma associada aos anos propostos. De acordo com a CELPA, nesse quantitativo de 10 mil ligações estão contemplados os projetos que englobam as regiões no entorno do Lago Tucuruí, projeto Resex, projeto de Mos, município de Jacareacanga, no entorno de Itelipires, São Manuel, bem como nos municípios do entorno do empreendimento da UTE Usina Belo Monte. Informa ainda a CELPA que as 10 mil ligações previstas no período foram redistribuídas para o ano 2017 e 2018, inclusive as 510 ligações que, de acordo com o tempo de compromisso, deveriam ser executadas em 2016. Sobre a redistribuição proposta pela CELPA das metas previstas no tempo de compromisso, ressalto que não é atribuição do ANEEL a definição das metas e prazos no âmbito do PLPT, devendo este assunto ser tratado diretamamente pela distribuidora com o Ministério da Energia. Em relação à proposta de definição do ano limite de universalização para os 10 municípios da tabela 6, entendo que, por acatar o pleito da CELPA, conforme a análise feita pela SRD, ficando definida a primeira fase da universalização por meio do sistema de geração com prazo até 2018. Enfim, concluo que este período também está contemplado na Resolução 1905, tendo a distribuidora cumprido a disposição prevista no artigo 4º da Resolução 1995.
Com relação às propostas de alteração da resolução 1995, concluo que, avaliamos o provimento da parcial dos pedidos feito pela CELP em sua solicitação de reconsideração para, primeiro, prorrogação do ano limite da universalização rural por meio de rede convencional de 23 municípios, 122 para 2017 e 1 para 2018, aceitação da proposta de definição do ano limite de universalização por meio do sistema de geração com 2 municípios em 2017, 8 municípios em 2018, conforme tabela 6, dando quitação à obrigação prevista no artigo 4 da resolução 1995. E, finalmente, o reconhecimento de que os pedidos feitos pela CELPA da possibilidade de que seu plano de universalização possa ser revisto, tanto no atendimento por rede convencional quanto por sistema de geração, tem previsão do que estabelece a resolução, na resolução dos artigos 4 e 5º. Para efetivar a análise aqui realizada, serão necessárias as seguintes alterações da resolução, conforme minuto anexo. Primeiro, a substituição da tabela 1, alterando a meta de 133.249 para 140.932 ligações, considerando o novo cadastro apresentado, bem como incorporando a informação sobre as metas do PLP, da tabela 3. Segundo, a substituição da tabela 2, com a alteração do número de municípios com previsão de universalização de 2016, 2017 e 2018, conforme a tabela 5. Terceiro, substituição da tabela 3 na resolução 1995, com a alteração dos prazos limites para a universalização dos municípios da tabela 4 e 6. E, finalmente, substituição do termo ano por prazo dos artigos 7 e 8º, considerando os novos prazos previstos na tabela 4. Diante do exposto que consta no processo 48.500.00.3673/2011-78, voto por conhecer e dar provimento parcial ao recurso administrativo interposto pelas Centrais Elétricas do Pará S.A., CELPA, em face da resolução homologatória 1995-2015, que homologou o resultado da revisão do Plano de Industrialização Rural da recorrente, emitir resolução homologatória conforme a minuta anexa que altera os artigos 7º e 8º e as tabelas 1, 2 e 3 da resolução 1995-2015. É o voto. Em discussão. De fato, a CELPA é uma das, digamos assim, dos grandes desafios, né, em termos de área de concessão da universalização. Eu acho que esses ajustes realmente fazem todo sentido. É importante que a empresa esteja, e de fato está, né, focada no objetivo de alcançar a universalização. Claro que o sistema isolado é um desafio maior, tem toda uma regra própria. E essa questão de que foi objeto da sustentação oral, é claro que a busca de uma equação da fonte de recurso, também para não pressionar de uma maneira exagerada a tarifa da própria área de concessão, ela é importante. É evidente que o programa Luz para Todos veio nessa direção e ajudou de maneira importante o alcance da universalização. Aquela análise que foi também comentada na sustentação oral, é evidente que ela é feita de uma maneira mais ampla, mas o foco é em cada concessionária. Cada uma tem os seus desafios, a sua maneira de enfrentar, enfim, e a definição da ANEEL, eu diria que é por concessionária e dentro de cada concessionária por município. Então, isso tudo é respeitado a realidade em termos de cada município, do ponto de vista do desafio ainda de alcançar esse objetivo maior, que é a universalização. Ainda que seja desafiadora, mas no momento atual, é inconcebível continuar tendo um contingente importante ainda de potenciais usuários da energia elétrica ainda não tendo acesso a esse serviço tão essencial. Então, esse esforço e esse foco e essa busca que a ANEEL tem feito no sentido de alcançar esse objetivo de universalização, realmente é importante que as empresas todas também coloquem isso como uma prioridade absoluta. Né? Ok, em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria decidiu, então, por conhecer e dar provimento parcial ao recurso administrativo interposto pelas Centrais Elétricas do Pará, CELPA, face da resolução homologatória 1995-2015, que homologou o resultado da revisão do plano de universalização rural da recorrente, e emitir a resolução homologatória que altera os artigos 7 e 8º das tabelas.
1, 2 e 3 da resolução 1995-2015. Próximo item.